Eis-me aqui, faça-se em mim segundo a sua vontade. Que lindo isso, não é verdade? Mas de uma forma bem sincera, você, eu, estamos de fato fazendo a vontade de Deus? Ou ao menos nos esforçando para isso? Filho e filha, quando somos batizados, recebemos Jesus como a nossa família. Mas entenda que a partir do momento que eu começo a me afastar da presença do Senhor, eu vou deixando de fazer parte dessa família. E aqui eu poderia enumerar diversas situações que nos fazem não ser mais da família de Jesus. Porém, uma acredito ser primordial: a obediência. Porque é a partir dela que deriva todas as outras. É a partir dela que mantemos a nossa comunhão acesa com Deus. Porque fazemos a vontade dele e não a nossa. E com isso, todas as outras coisas que nos levam a ele serão consequência. Hoje, de uma forma bem direta, gostaria de te perguntar: de qual família você pertence? A de Deus ou a do diabo? As suas atitudes poderão responder essa pergunta. Peçamos ao Espírito Santo que nos faça acolher a palavra de Deus de hoje em nosso coração. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis, com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Naquele tempo, enquanto Jesus estava falando às multidões, sua mãe e seus irmãos ficaram do lado de fora, procurando falar com ele. Alguém disse a Jesus: "Olha, tua mãe e teus irmãos estão aí fora e querem falar contigo." Jesus perguntou àquele que tinha falado: "Quem é minha mãe e quem são meus irmãos?" E estendendo a mão para os discípulos, Jesus disse: "Eis minha mãe e meus irmãos. Pois todo aquele que faz a vontade de meu Pai que está nos céus, esse é meu irmão, minha irmã e minha mãe." Palavra da nossa salvação. Glórias a vós, Senhor. De uma forma muito especial, temos e sempre teremos o exemplo da Virgem Maria em nossas vidas, para que através dela possamos guiar as nossas escolhas e decisões. Essa mulher foi um exemplo de obediência em tudo, por isso não entenda que Jesus em algum momento a desprezou. Pelo contrário, além de Maria tê-lo gerado, ela foi sensível à vontade de Deus em sua vida. Ela pertence à família de Jesus duas vezes. Meu querido irmão, minha amada irmã, quantos infelizmente colocam as suas prioridades e necessidades acima da vontade de Deus? A palavra nos fala em Tiago capítulo 1, versículo 22: sejam praticantes da palavra e não apenas ouvintes, enganando vocês mesmos. E é o que muito de nós fazemos. Ouvimos a palavra, nos sensibilizamos e depois tudo permanece igual. Em Lucas capítulo 8, versículo 12, comprova isso quando diz que a palavra de Deus pode ser como uma semente que cai na estrada. Depois vem o diabo e tira-lhes do coração, para que ela não seja fecunda e não produza bons frutos.
Que hoje seja o dia em que você se proponha a ser mais obediente a Deus, mesmo que seja nas mínimas coisas do seu dia. Que antes de realizar algo, você pense como Jesus faria e se permita que o Espírito Santo de Deus conduza o seu caminho e lhe torne mais obediente ao que Deus espera de nós. Ora comigo, Senhor, que a Sua palavra seja fonte de vida em cada um que por aqui passar. Que através dela sejamos mais sensíveis a seguir a Sua vontade. Que a semente caia em nosso coração e nos dê ardor em Te servir, em ter mais comunhão contigo. E que o Espírito Santo nos instrua nessa missão, para que não sejamos enganados pelas facilidades que o mundo nos propõe e possamos ser cada dia mais obedientes a Ti, em nome de Jesus. Obrigada, Senhor, por mais uma palavra que nos visita, nos trazendo força e coragem que precisamos. Querido irmão, amada irmã, compartilhe essa palavra, faça parte da obra do Senhor. Obrigada pela sua presença aqui. Que a paz de Jesus e o amor de Maria esteja sempre contigo. Até o nosso próximo encontro. Se o Senhor assim permitir, que Deus te abençoe.